amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 Endurance Collection, edição número 82, que é a Ferrari 553 F2 que Piero Carini correu em 1953. Indo ao fascículo, logo no começo, a edição dizendo participação na Fórmula 1 que durou pouco tempo, né? O Carini, ele teve apenas 3 corridas na Fórmula 1, né? E sua carreira automobilística também, ela foi muito rápida, né? Já que num acidente em corrida, ele acabou perdendo a vida, né? Anos depois dessa corrida aqui da Itália que ele fez, né? Vendo fotos da época aqui, na época da construção do carro, né? Vemos a imagem de Enzo Ferrari e o engenheiro, cadê o nome dele aqui? Aurelio Lampredi, né? Que projetaram esse carro aqui, né? Na época, né? O modelo já terminado aqui e no detalhe a foto do piloto Carini, né? A temporada de 53 ela terminou com Alberto Ascari correndo pela Ferrari campeão com 34,5 pontos, né, de 47 totais. O vice-campeão foi Juan Manuel Fangio correndo pela Maserati com 27,5 de 29 totais. E em terceiro lugar ficou Giuseppe Farina correndo pela Ferrari com 26 de 32 pontos totais. Esse foi o campeonato de pilotos de 1953, né? Mais detalhes aqui, outra foto da produção do carro, né? Da 553 F2, ela que depois viraria base também para o modelo 553 F1 que Mike Hawthorn venceu o GP da Espanha de 54, se eu não me engano, né? No detalhe aqui, a carreira pan-americana de 1954, com Humberto Mariori, né, pilotando, não tá falando qual modelo que é, né, e nessa foto maior aqui, né, 24 horas de Le Mans 54, Humberto Mariori, página 8, 1954, nas 24 horas de Le Mans, com Humberto Mariori também, né? São momentos daquela época dos modelos Ferrari, né? Nessa foto central aqui, um pequeno enrosco na largada aqui em Mônaco, né? Mas não é a prova de Fórmula 1, e sim prova de carros esporte, né? Carros turismo, né? Vemos um pequeno enrosco aqui envolvendo 3 carros aqui na Sandevaux, né? Mais momentos aqui, 1954, essa foto é 1955, milha, né, a Ferrari 118 LM, né, e no detalhe aqui, essa Ferrari 118 é a dupla Mariori e Monferrario, né, no carro, e no detalhe aqui, no Grande Prêmio de Imola de 54, Humberto Mariori, né. A miniatura está falando de um piloto e a edição dando mais ênfase ao Humberto Mariori, provavelmente também pelo pouco material jornalístico que eles deveriam ter na época, né? Grande Prêmio da Itália de 53, né, que a miniatura se refere, terminou com Juan Manuel Fangio vencendo a corrida com a Maserati. Em segundo lugar ficou Giuseppe Farina com a Ferrari 500 e em terceiro lugar Luigi Villoresi também com uma Ferrari 500, né? Vamos ver se aparece o nome do... Não, ele não aparece colocado aqui, né? Provavelmente não conseguiu terminar a prova com aquele modelo da edição, né? Mais detalhes aqui, 1953, Monza, né, no Grande Prêmio da Itália, não tá falando qual modelo, e recebendo a bandeirada aqui, no Grande Prêmio da Inglaterra, Froilan Gonzalez em 1951, que marcou a primeira vitória da Ferrari em corridas oficiais da Fórmula 1, né? 1954, Grande Prêmio da Espanha, Mike Hawthorn, né, vencendo com a 553, só que no caso a versão de Fórmula 1, não de Fórmula 2, né, tá no detalhe aqui, né. E falando sobre o piloto aqui, o Piero Carini, né? Ele estreou no Grande Prêmio da França de 1952 em Rouen, né? Com uma Ferrari 553 F2. Ao todo foram apenas 3 corridas, né? Não venceu, não marcou pole position, não chegou no pódio e não fez pontos, né? Essas estatísticas até a morte dele em 1957, num acidente em corrida, né? Detalhes aqui técnicos do carro, né? Esse belo raio-x do carro, bem reproduzido aqui, né? Mostrando detalhes aqui do carro sem a carenagem traseira, né? E a edição dando destaque à caixa de câmbio, as válvulas, né? E a parte de dimensões, né? São detalhadas, bem como falando sobre o motor e o chassi do carro. E as especificações eram o seguinte: ele tinha um motor frontal 4 cilindros em linha com 1997 cm3, né, um 2.0, que davam 132 kW, 180 PS a 7.200 RPM, né, o que dava 90 PS por litro, duplo comando de válvulas, 2 válvulas por cilindro, 2 carburadores Weber, câmbio manual de 4 marchas, 160 litros de tanque de combustível, né? Sendo 2 tanques laterais, né? Então 80 litros cada um, né? Ele estava nas especificações de Fórmula 2, né? Que tinha 590 kg de peso e levava a velocidade de 260 km/h de máxima, né? E a próxima edição da Ferrari F1 Endurance Collection será a Ferrari 512M, que correu nos 300 km de Imola de 1971. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Como eu dizia na edição, esse carro aqui foi a base do 553 F1 que surgiu depois, né? A 553 F1 que ganhou o apelido de squalo, né? Tubarão em italiano, né? Esse ele já tem mais ou menos o mesmo design, né? O mesmo estilo de design do carro, né? Só a frente que é um pouco diferente, né? Mas ficou assim uma miniatura muito bem realizada pela Ixo, né? Com um ótimo detalhamento aqui no cockpit, né? Como vocês podem ver aqui, tem as barras de torção aqui, a alavanca de câmbio, o painel, tá? Ficou bem legal mesmo, né? O eixo cardan passando pelo meio aqui, né? Então ficou assim uma miniatura muitíssimo bem detalhada, né? Com esse modelo, Piero Carini correu o Grande Prêmio da Itália de 1953, né? Ficou assim digno de dar destaque na coleção, né? Até porque não sai um pouco daqueles pilotos famosos, né? Então é um ilustre desconhecido, né? Falando assim, né? Por assim dizer, né? Por suas apenas 3 aparições que ele fez em corridas oficiais da Fórmula 1, né? O detalhamento está muito bom mesmo. As rodas, elas não são photo-etched, né? Ela é plástico injetado, mas tá reproduzindo bem os raios, né? Que eram comum naqueles carros, né? As rodas raiadas, né? Ficou muitíssimo bem detalhada mesmo essa miniatura, certo? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima!